gente. É um produto daqui, da Bahia, produzido aqui, fantástico. As crianças adoram, os adultos adoram. Bate na palma da mão. Aí o falante, todo mundo quer agulhar, de tanto bota. Aí a roda de tanto bota. Se der no meu prata, o prata vai do jeito que quiser. Perto do abraço do joelho, melhor amigo, mulher. Perto do abraço do joelho, melhor amigo, mulher. Eu me sinto massa, chapéu de palha. Estou brasileira, para de surpresa, para de surpresa. Tá com cola de leitão, sopa na mão. Do jeito mais eu peço, enxame, poxa. Vai pra enxame, amiga, vá, vá. Desce que eu vou te falar. Olha a flexibilidade do meu bolsão. Bate palma aí!